todos, bem-vindos ao terceiro e último dia da 13ª edição da Comunicar Design. Para terminar, neste último dia, teremos conferências com o André da Loba e o Estúdio Dobra, com workshops à tarde destes mesmos e a grande novidade de um novo espaço de apresentações no programa do Comunicar, dedicado aos ex-alunos desta casa. Este novo momento, intitulado Vice-Versa, parte da ideia de reciprocidade implícita na relação escola-aluno. Assim, ex-alunos vão partilhar conhecimentos e experiências em torno dos seus projetos desenvolvidos e outros em curso. Será esta tarde, aqui no auditório, a partir das 15 horas, com a presença de Diogo Trindade e a apresentação do seu projeto gráfico Full, a Alexandra Carreira com a sua tese de mestrado sobre publicação periódica de âmbito local e a iInteractive, empresa de motion graphics formada por talentosos ex-alunos. E por fim, terminamos com uma excelente festa de encerramento no parque. Hoje é também o último dia em que podem adquirir peças na nossa feira de autores, tentar a sorte na quermesse e saborear no bar as guloseimas caseiras confeccionadas pelos nossos colegas. Damos então entrada à apresentação dos nossos convidados de hoje. André da Loba é um artista e poeta relutante, caminhante. Nasceu em Portugal. É ilustrador, animador, escultor, matemático, educador, contador e lava-pratos. O seu trabalho tem sido reconhecido, premiado e aclamado um pouco por todas as partes. Combina a curiosidade, a experimentação, como constantes meios de inspiração. As ruas também. Ilustra para várias publicações, como The New York Times, Times Magazine, The New Yorker e também ilustra livros infantis. Gosta de flores e é secretamente feliz. Uma salva de palmas, André da Loba. André da Loba, seja bem-vindo. Olá. Podem chegar mais cá para a frente. Se faz favor. Cá para a frente, para aqui. O objeto maior que eu tenho é deste tamanho. Não vem lá do fundo. Venham cá para a frente, vá lá. Ana. Bora. Fizeste bem. Venham lá, a sério. Cá para... Deixem aí as coisas, sem stress. Ligas aqui a luz. Se faz favor. Venham, venham, venham. Há aqui lugares também. Venham lá. E essa fila, vocês não veem nada aí. Venham. Isso. Você está aqui, anda cá. Como é que tu te chamas? Sou João. Tudo bem? O quê, o quê? Podem sentar perto do palco se quiserem, não há problema nenhum. Eu não mordo. Exato. Ah, mais perto. E com o quê? Consegues ver? Ah, lá, venha mais para aqui, que é mais que vai dar espaço. Somos todos amigos. Não querem, não querem. Agora, a ver. Gostas? Gosto. Então aqui, é João, não é? Sim. O João vai fazer uma apresentação, então. É uma apresentação. Fantástico. Eu posso te ajudar, queres? Sim, seja bom. Então vá. Plantar uma árvore. Fácil, não é? Toda a gente já plantou, vocês têm aqui muitas árvores, mas toda a gente já plantou uma árvore, sabes como é que se faz? Tens uma ideia? Aí ao fundo, uma árvore. Tens uma ideia, mais ou menos, pronto. Os gajos vêm muito bem, foi impressionante. Não há. Eu vou apontar para ser um bocadinho mais fácil. Põe uma semente dentro de um vaso, boa. Depois regas. Ou deixas que chova, não é? Boa. Boa, boa. Depois cresce. Depois dá fruto, comes uns, outros não. Entretanto, morre, guardas a semente para o ano, passa o inverno e não fazes nada, e é primavera outra vez. Fixe. Fixe, muito fixe mesmo. Namorados, posso passar? Podes. Não estraguem.
Namorados, quem que tem... Tens namorado? Então anda cá. Anda cá. Rapaz, é assim que se faz. Senta aqui. Chega para lá. Já estás a mais aqui. Já tiveste? Já. E porquê que não... Está bem, pronto. Então, é uma questão de equilíbrio no final, não é? De perceberes para um lado ou para o outro, se gostas ou não gostas. Eu vou ter que ensinar de uma forma metafórica como é que aguentas um rapaz pela ponta do nariz. Para o dedo. Com força. Se nem é essa, é com força. Com... É melhor este. Essa, pronto. Não. Para lá que eu tenho com o dedo. Estás? Pronto. É fixe, não é? Podes passar, se quiseres. Posso? Podes, podes. Já tiveste alguma namorada? Ah, podes sentar aqui, já agora, ora esse. Uma vez eu estava a fazer a apresentação deste texto da árvore e houve um puto que me perguntou, então e florescer? E eu esqueci-me, na verdade. Mas eu tinha este objeto lá, então eu disse, ah, não, florescer, tinha que fazer uma coisa, é tão especial que tinha que fazer uma coisa à parte. Então foi assim, puf, e florescia. O puto ficou contente. E vocês para os mandos. Ah, então. Eu vivi uns anos fora, e neste sítio onde eu vivia, as portas fechavam automaticamente, ou seja, fechavas a porta e te esquecias a chave dentro, foi-se. Então, eu tinha um amigo que normalmente engolia a chave, porque o gajo era tão regular que comia a chave, depois chegava a casa e pronto. Mas no princípio eu não percebi porquê, o gajo ficou meio doente, meio... Então tivemos que levar à máquina do... de uma ressonância magnética, que ele faz tac, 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 sabes? Aquela máquina, tac, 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 tac. Então, pronto. Fizemos tac, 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 tac. Vimos o que estava lá dentro. Claro que ninguém está a ver, aqueles gajos lá em cima. Dá para ver, não é? Que moda de ceguetas. Queres fazer? Como é que se faz? Com as mãos. Isso. É fixe, não é? O que é que aqui tem? Desculpa. Aqui, quem aqui tem cães? Cães? Ui, pô, da cães. Cães grandes. Cães muito grandes. Tens um cão muito grande. O meu cão é maior que o teu, queres ver? Olha lá. Tem que se fazer em pé esta, que é para... Vamos ver, olha. Queres pegar na pontinha aí? É mesmo grande o meu cão. Este cão tem uma história triste, porque se apaixonou por uma girafa que é extremamente alta, não é? Então temos aqui... Deixa. Temos um problema de direções, não é? Eles encontram-se no eixo, não é? Mas nem sempre. E tocar instrumentos, quem toca aqui? O que é que tu tocas? Piano? E tu tocas o quê? Trompete? Ah, podemos ter uma banda. Eu toco violino. Violino de pernas. Alguém toca aqui violino de pernas? Não. Está-se tudo a rir, não sei porquê. Tu conheces, afinas o piano assim, não é? Eu não percebo porque é que o aplauso aqui nunca é
mais espontâneo, mas vá. Eu toco bem. Explora, explora. Eu no sítio onde vivia era muito caro. E então tínhamos de viver em espaços muito pequeninos. Vocês aqui na escala se calhar não têm esse problema. E então eu fiz uma escala de um por um do meu apartamento. Eu tinha que acordava de manhã, eu dormia já vestido, não é? Era basicamente uma caixa de fósforos. E fazia os meus abdominais de manhã, pernas, braços, ia trabalhar, depois voltava para casa, dormia, e assim era. Assim, um para um. Também desenvolvi tu tens problemas com o álcool? Ainda não. Ainda não. Isto é, por acaso, eu desenvolvi um problema com o álcool, é difícil, era uma cidade muito pesada. Põe lá o teu dedo assim. Aguenta. Tu pintas. Estive a pintar. Tiveste? Não, hoje. Tu não bebes muito, por acaso. Deixa-lhe tirar assim. Ok. Ou seja, anda sempre com uma bola no bolso. É o que eu te sugiro. Está bem? Pronto. Sempre que beberes, uma bola no bolso e a polícia não te manda parar. Um pedaço de madeira boa. Fácil. Todos conhecemos, um pedaço de madeira, apanhei ali no meio da estrada, fácil. Neste pedaço de madeira temos a parte de cima, a parte de baixo, e vamos dizer que isto é o céu e é o mar. Boa? Toda a gente comigo, céu e o mar. Sim? Pronto, sim, céu e o mar. E até pode ser de dia. Depois vem um barco. Fácil, não é? Toda a gente comigo? Parece-me sim. Depois vem um iceberg. E depois afunda-se, não é? Até que não há barco outra vez. Depois vem outro. Pronto, Titanic, fácil, não é? Isto pode ser uma metáfora muito fixe para as relações, não é? Por exemplo, ela vai tendo namorados on and off. Não tem ninguém, como agora. Malta, depois o número de telefone no fim, ali em grande. Boa. Não tem ninguém. Depois vem um tipo, ai, um gajo alto, bonito, assim, brilhante. Duplo deck, não é? Um gajo muito louro, espadaúdo. Estás a gostar. E depois vêm os primeiros problemas, não é? Os icebergs. E depois afunda. E depois não há nada outra vez. Pois, na casa, neste caso, não é? Um Dom Juan, esta porcaria anda... Na tua casa é mais devagarinho, pronto. Mas, epá, com constância, chegas lá. Se tiverem outra metáfora para isso, digam. Há sempre grandes ideias. Os homens. Os homens são relativamente simples. Eu tenho bigode, agora, por acaso, há poucos aqui. Mas tem bigode, ou tem uma monocelha, assim, sérios, não é? Ou falam para caraças, ou pensam demasiado. Isto é os homens, está feito. E eu, alguém me perguntou um dia, mas e mulheres? E eu com graça, não é? Diria, não há caixas suficientes, não é? É um bocado sexista. É. Outra vez, sexistas. Uma mulher muito bonita. Né? E um homem muito charmoso. Quando ela vai às compras, lingerie, por exemplo. Grande seca, não é? Ah, nunca mais consigo fazer isto. Ela vai às compras e está sempre, mas gostas das minhas meias, gostas das minhas... Não, preferia sem até, não era? Pronto, e cria-se aqui um pequeno problema. E depois vai dar o Benfica, não é? Vão para casa, está a dar o Benfica da semana passada, e está o gajo, não posso perder nenhum disto, não sei o quê. Maria, traz-me uma cerveja. E Maria vai-te lixar, porque, quer dizer, não quiseres saber da minha lingerie há bocado, agora vou... Não, vai-te lixar. E o que eu descobri, na verdade, é que, e nas minhas relações, é que estamos bem a dormir. Quando estamos a dormir, ninguém discute. Eu sugiro, e também entre malta mais jovem, até é fixe, o que eu sugiro é que a malta durma mais junta, não é? Tipo, normalmente sugiro, tipo, tu vires para a tua esquerda ou para a tua direita, ou para trás, pá, e te apresentes, trocas o número de telefone,
Ah, depois tentem dormir juntos ontem, hoje à noite, ou assim, uma cena... Pá, sem compromissos, não é? Vão só... Pensem nisso. Está bem? Força. Ninguém faz isto. Não sei porque é que ninguém faz isto. Eu aproveitava logo. Aproveita. Pois isto pode chegar a um extremo, né? Este do barco. Pode ser só preto e branco. A maneira mais fácil de trabalhar um tema, por exemplo, editorial, é sempre por contraste, né? Porque é mais fácil dar as duas visões de uma coisa e não nos comprometermos demasiado. Os jornais também não vão querer. Então, por exemplo, temos aqui este preto e branco, que podem ser várias histórias. Neste sítio onde eu vivi, esta cidade onde eu vivi muitos anos, as torneiras rodavam ao contrário. E eu aluguei o primeiro andar, pá, deixei a torneira a correr, achava que tinha desligado, liguei, estava assim com pressa. Então inundou o primeiro andar. Eu consegui o segundo andar, o terceiro andar, e depois morreram todos. O resto do prédio morreu todo. Mas também pode ser outra história, por exemplo. Eu fui a subir uma escada, subia o primeiro andar, o segundo andar, o terceiro andar, e depois suicidava-me. Podem ser tipo histórias felizes, não é? Mas podem ser histórias que a gente quiser, não é? Podemos virar ao contrário e já é outra história. Depois eu decidi fazer um livro de números. Boa, eu espero que esteja por ordem. A ideia neste livro era trabalhar a ideia do plágio. Na altura andávamos a discutir muito sobre a ideia de plágio, de copiar, e eu então fiz uma espécie de livro em que eu não desenhei nada. Eu peguei, roubei toda a gente da internet, roubei de tudo e construí umas imagens para tentar perceber se é plágio ou não. Vocês já me dirão, ou não, podem ficar só para vocês com a ideia. E chamam, é um dia estranho. Um dia estranho, boa. Este não podes passar, está bem? Não mexe. Um dia estranho, dois homens muito altos, tudo fanado. Subiram a três árvores. Fácil. Pois claro, ficam cansados e tiveram que beber de quatro fontes. Quatro fontes. Fugiram de uma cobra que media 5 metros. Oi? 5 metros. Opa. Ai, está tão velho. Depois tiveram uma pequena luta com seis espadachins. Só aqui uma pequena nota. Eu gosto muito. Estes dois paus eram os dois paus daqui. Dois paus. É fixe. Só quando eu pensei, pá, até fazes umas coisas inteligentes. Pois, esta era fácil. Nadaram com sete cisnes. Sete cisnes. E claro, a história do cisne é sempre triste, não é? Ouviram oito histórias extremamente tristes. Acho que eu não queria ficar tristes. Tocaram nove instrumentos ruidosos. 9. Opa, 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 opa. Levantaram 10 elefantes. 10. Mexeram 11 miúdas extremamente giras. Dormiram com elas debaixo de 12 trilhões de estrelas e quando acordaram, claro, era tudo um sonho. E é assim. Isto é tudo da internet. Eu não desenhei, não desenhei nada. Mas pronto, quem faz um livro de... Um livro?
Um objeto com números tem que fazer com letras, senão dá azar. Então, eu fiz este. Opa! Pronto. E a cena das letras tem muito a ver com aprender, não é? É uma maneira, uma metáfora simples para aprender. Então fiz uma escada, que depois transforma em cubos. Isto é uma ideia de construção. Opa. Isto funciona, eu prometo. Eu vou ler em inglês, que isto fazia sentido em inglês. Eu estava num sítio onde se falava em inglês. E então começa com o Albert. Albert, a doorkeeper, was carrying a balloon that his cat Darius popped, creating an extremely loud noise that frightened Gabriel the horse of Ingrid, the not-so-good jazz player, while she was packing the keys to La Maison Normande, where I was supposed to meet Oliver the poet that went quail hunting with his friend Raghu, a snake charmer, who was a tree lover, and had an unbelievable experience on Mount Vesuvius, including a boat named Wendy, a flooded crossing, a yeti, and half of the number zero. At the end, they never found the key. E a minha grande história com isto era que eu andei a estudar aqui, tipo, 20 anos, e cheguei ao fim que não percebo nada disto. É uma seca. Ou seja, faz mais sentido experimentar do que as mandar a estudar. Pronto, isto faz aqui uns edifícios. Deixa eu colocar mais para aqui. Opa. Olha, esqueci-me deste. Este é que os gajos lá do fundo não vão ver. Vou só fazer para aqui. Mas é um gajo dançar. Toda a gente sabe dançar. Este gajo dança. Opa, acho que é a primeira vez que vou ver o gajo a dançar. E por aí. Pronto, e agora, claro, a pergunta é, mas o que é que este cara veio para aqui fazer? Disse as neiras. Diz. Mas as perguntas não. Não é só uma coisa, eu sou muito surda. És muito surda? Sou um pouco. Então dá para aqui, mulher. Hã? De quê? Que venhas para aqui? Claro que não, então eu convidei-te. Se eu dizer, eu por acaso, tu tens razão, eu falo assim. Eu tive ontem uma exposição e hoje dormi muito pouquinhas horas, não é pior. Mas se não tiver a ser claro, olha, façam isto, venham para a frente. Pronto, e a pergunta, né, o que é que este gajo vem para aqui fazer? Se calhar vocês já viram umas cenas minhas na net, mas o que é isto? Isto na verdade não serve para nada a não ser a coisa fulcral dos designers e dos ilustradores e. Ai, qualquer criativo, não é? Isto serve para manter a coca a funcionar. Isto serve para experimentar processos diferentes e serve depois para mostrar aos editores e os gajos depois ligam-me. Olha, André, não queres fazer um livro como... Como este, que é o Arenco Fumado. Que é um livro... Se calhar não é um livro, é um objeto. É muito fixe. Vou-vos contar. Temos tempo, não temos? Estamos bem de tempo. Temos quanto tempo? Sim. Estamos. Estamos. Ah, uma historinha para adormecer. Vou pedir, ou seja, na última palavra vocês depois repetem duas vezes. Então era assim. Era um grande muro branco, nu, e vocês, nu, nu. Contra o muro, uma escada alta. Alta. E no chão... Um arenco fumado, tem calma, deixem-me respirar. E no chão, um arenco fumado, seco. Seco, seco. Ele chega, segurando nas mãos sujas. Sujas, sujas. É tão fixe. Um martelo pesado e um grande prego, bicudo. Um novelo de fio grosso. Sobe então à escada alta, alta, alta. E espeta o prego bicudo, toque. Toque, toque no alto do muro branco, nu, nu, nu. E ele larga o martelo que cai. Cai, cai.
Prenda ao prego a corda longa. Isso. E na ponta, um arenque fumado, seco. Seco, seco. Volta a descer a escada alta. Alta, alta. Leva com o martelo pesado. Pesado, pesado. Está-se fora de tempo, man. E depois afasta-se para longe. Longe, longe. Boa. Então um arenque fumado, seco. Seco, seco. Na ponta da corda longa. Fica lentamente a balançar, sempre. Sempre. E eu inventei esta história simples, simples, simples. Para enfurecer as pessoas sérias, sérias, sérias. E divertir as crianças pequenas. Crianças pequenas. E assim é o arengue. O arengue veio disto, não é? É fácil de perceber, não é? Ou então, assim, no contraste. Aqui há menores de 18? Não. É, ninguém se acusou. Então uma obscénica, não é? Em que um gajo pode fazer algumas experiências. Toda a gente já viu uma pila, não é? É fácil. Mas assim, é mais complicado. Já passa, já passa. Pronto, e podemos fazer uma série de experiências, não é? Este livro é um livro especial, chama-se Obscénica, com textos de uma senhora chamada Hilda Ilse, que contactava com além e que era brilhante, na verdade. Os textos que estão aqui não são os mais brilhantes que ela tem, mas era uma miúda que estava ao nível da Clarice Lispector. A crítica adorava, só que ela não vendia nada. Nós tentámos com pornografia, mas a coisa também não foi lá, não correu muito bem. Pus algumas ideias também para os rapazes se recriarem no mundo e por aí. E tem poesia muito bonita. Pronto. Eu vou só ler aqui algumas frases que depois no design editorial depois acabamos por destacar do texto, quase como se fosse uma revista. E diz aqui, o que eu poderia fazer com as mulheres para além de foder? Ou então, andiamo, andiamo, in the great Scarabus household. Au, au, my beloved Reza. Ezra, desculpem. Ou então, de vez em quando, ela dava um beijinho no meu pau e ele fremia. Eu não conhecia esta palavra, até fazer isto. Vamos inventar uma pornocracia. Esta é uma clássica. Ou então, obrigado amiga. Isto era uma história um bocado, mas era uma macaquinha que fazia biquinhos a um senhor. Terrível. Esta é boa. Esta é uma sequência fixe. Primeiro, se você deixar, esquento os rabanetes para o teu buraquinho e depois esquento a minha pica para o teu buracão. Também é didático, não é? Percebes-se? Tocou o falo de Deus e do falo jorrava sangue e sêmen negro. É extremamente poético. Vou só ler aqui um dos poemas. Para isto tem duas partes, as bufólicas. Depois eu vou passar. O reizinho gay. Mudo, pintudão. O reizinho gay reinava soberano sobre a nação. Mas reinava apenas. Pela linda peroba que se lhe adivinhava entre as coxas grossas, quando os doutos do reino lhe fizeram perguntas, como por exemplo, se um rei pintudo teria o direito de somente por isso ficar sempre mudo. Pela primeira vez mostrou-lhes a bronha sem cerimónia. Foi um ó, geral. E desmaios e ais, e doutos e senhoras despencaram nos braços dos seus aios. E de muitos maridos sabichões e bispos escapou-se um grito. Daí em diante, sempre que a multidão se mostrava odiosa, com a falta de palavras do chefe da nação, o reizinho gay aparecia indômito na rampa ou na sacada com a bronha na mão. Fácil. O cavaco, imaginem.
E eram ós agudos, dissidentes mudos que se ajoelhavam diante do mistério, desse régio falo que de tão gigante parecia etéreo. E foi assim que o reino, embasbacado, mudo, aquietou-se sonhando com o seu rei pintudo. Mas um dia acabou-se da turba a fantasia. O reizinho gritou, na rampa e na sacada, ao meio-dia. Ando cansado de exibir o meu mastruço, para quem nem é russo. Quero sem demora um buraco negro para raspar o meu ganso. Quero um cu cabeludo. E foi assim que o reino inteiro sucumbiu de susto, diante de tal evento. Desse reino perdido, na memória dos tempos, só restam cinzas levadas pelo vento. É bonito. A palavra é necessária dentro do absurdo, diz o moral da história. Pronto, e o resto leem vocês. Não leve para a casa de banho. Ai, obrigado. Outro livro que eu fiz há pouco tempo é para bebés muito, muito pequeninos. Bebés com 6 meses, a partir daí até aos 2 anos. Este era para bebés um bocadinho maiores. Pronto, se chama Arlequim. E também por sua performance, o Arlequim. Eu vou ser o Arlequim. Este é o público, pode ser. Então começa aqui. Isto está em espanhol, é um texto do Lorca. E começa com Teta Vermelha do Sol. Teta Azul da Lua. Torço metade coral, metade prata e penumbra. E o que é certo é que os garotos ligam isto, é muito impressionante. Ligam mais, não tanto ao poema, não é? Porque um puto com 6 meses não conecta, mas conecta com esta história. Que há um peixinho, está no meio de outros peixinhos, e a lua, que se encontram um dia, se fundem, se transformam num passarinho, tem filhinhos e adormece. Queres outra vez? Já ouço pessoas a ressonar. Este tenho mesmo muito cuidado. Pronto, depois tenho outros livros. O Seu Corvo. Temos tempo, estamos com tempo. As perguntas vão ser poucas. Estou a dizer tudo. O meu discurso é claro, é pouco ambíguo. Pronto, o Urso e o Corvo, eu vou só mostrar muito, muito rápido, mas basicamente é uma experiência tridimensional, é tudo com cartão e depois é uma espécie de storyboard que fui construindo com os personagens, mudando um bocadinho próximo da animação stop motion. Estás com soninho? Mas não me beijo ontem à noite. Pronto, mas vocês depois dão aqui uma olhada. E depois há livros como o Bocage. Aquele ilustrar o Bocage é basicamente impossível, né? O gajo era tão bom. Então o que eu fiz foi ilustrar a minha história pessoal da altura. Eu vivia em Nova Iorque, então este era o meu avião, de volta para casa. Eu, na altura, andava metido com uma minhota, então eram as saias da minhota. E depois era... Opa, eu tinha que ir para o norte, e de ir de Lisboa para o norte, vocês chegam ali à Serra da Ircandeiros e a paisagem muda completamente. Deixamos o amarelo e passamos a ter o verde e os escuros. Então esta era a minha representação disso. Depois um autorretrato do Bocage, que sou eu. Depois os problemas com o álcool que tinha o Bocage. Os problemas com os outros atores, o Bocage sofria bastante com a ideia de Camões. O Camões era um supra-sumo e o Bocage queria ser também, não é? Como nós agora olhamos para o Zagmeister, se calhar, ou para outro gajo qualquer, e isto que era, estamos sempre aqui em cima. Depois aquilo não correu bem com a minhota, então, a minhota tinha 2 caras, como todas as relações. E por aqui adiante, já contei muitas histórias hoje, na altura, esta era a saudade. Na altura comecei a lidar com cemitérios, porque o meu avô faleceu na altura de fazer este livro. Os demónios do Bocage eram iguaizinhos aos nossos. Eram o clero, que agora não é tão preocupante, mas era o clero, era o poder instituído. Basicamente era a mesma coisa. O gajo teve que ser exilado, como grande parte de nós. É o fim do mundo, já havia grandes crises na altura. Ele descreve isso nestes poemas, depois, se quiserem ler.
Demónios de muitas pernas vêm aí, o déficit, o raquioparta, enfim, tudo invenções para nos manter aí controladitos. Depois então o meu avô faleceu, o Castro também falece aqui, entretanto, e eu decidi que o meu avô foi para o céu, mas na verdade não, enterrá-me debaixo de uma árvore. E depois aquilo bateu-me na altura muito, então numa última ilustração à memória dele, isto era o quintal das meus avós, dava para um sino lá ao fundo, e isto era a representação disso. Claro que eu li os textos, mas na verdade a ideia de me pôr nos pés do Bocage em alturas diferentes da história da humanidade e de Portugal fez mais sentido. O livro não vendeu nada, mas a minha vida é pouco interessante nesse sentido. E depois há livros que eu autoedito, como estas casas. Tem uma história. Eu fiz um livro sem história, mas depois um amigo meu, o Emílio Remelho, disse agora fazer uma história para esse livro. E ele fez. Eu nunca li a história direito. Paginei mais ou menos, mas eu não faço ideia do que está aqui escrito. Não tenho assim... também não me interessa. A ideia do livro é que ser uma obra aberta e cada pessoa faça a sua história. Quem compra o livro, normalmente, tenho cuidado de dizer, epá, vocês agora inventem. Podemos começar por esta arvozinha, podemos ser nós, né, sem ideias, é super difícil. Depois chega um montão delas, tipo, é difícil organizar, bora lá organizar. Aos quadradinhos, né, com as grandes cidades, ortogonal. Só que depois nunca te perdes, né, a ideia de nunca te perderes é terrível. Ou por cores. Porque hoje também é fixe. Pronto, quer dizer, mesmo com o presidente preto, olha como é que a América está, não é? Então, alguém se lembrou das pirâmides? Pronto, quem é que gosta de ficar por baixo? Alguém tem assim preferência? Tudo, não, tanto faz. Pronto, nem por cima. Okay. Tábua redonda, só que a cena é fixe, é a grande ideia, só que é um caos, não é? Enfim, todos para um lado. Depois queremos todos para o outro, na diagonal. E aqui é que eu aprendi uma grande lição. Esta coisa da diagonal é complicado, estar dos dois lados ao mesmo tempo. Não ter uma posição, não ter uma ideia de como é que as coisas... como é que queremos que as coisas se façam. Então, normalmente, quando estás numa diagonal, escorres para o lado e cais e deixas de interessar. E outra coisa que descobri é que os grandes escritores, quando lhes falta inspiração, vão caminhar. É próximo da ideia de banho. Vocês, provavelmente, de manhã, quando... tenho muito trabalho, ou tenho um projeto para entregar, de manhã no banho, isto, que grande ideia! Porque é uma parte em que estão relaxados, não estão a pensar, então o vosso cérebro resolve muito mais facilmente, está sem stress. Então bora caminhar. Dar umas grandes voltas pelo mundo, começar a organizar os pensamentos, lá de barco, de avião, conversar com outras pessoas, procurar casa noutros sítios, dizer a todas as casas, dizer olá. Até que os nossos pensamentos dizem, vá, volta para lá. E voltas para casa e floresce. Não era fixe que os nossos pensamentos fossem sempre só árvores. E começamos com árvores e acabamos com árvores, não é? Espera. Tem calma. Que cena fixe deste livro. Opa. Podes pôr aqui. Dá direito também a uma animação. Pensa-me-entras. Quando o pensamento se viu preso na minha cabeça, fugiu. Acordei assim, sem saber muito bem no que pensava, sem conseguir pensar no que sabia. E sem pensar, as pernas não andavam, os braços não mexiam. Sem pensar, os olhos não sabiam ver, os ouvidos não sabiam escutar. Sem pensar, eu não podia ser. Mandaram vir alguém para me dar ideias, já que eu não tinha as minhas. Mas para que queria eu outras ideias se não sabia o que fazer com elas? Chegou-se a mim um adivinhador de pensamentos, cheio de tiques, toques e retoques. Mas logo que me viu, cabeça oca,
disse nada poder fazer e foi-se embora. Que bom é não pensar, diziam à minha volta para me consolar. Nós pensamos por ti, insistiam para me animar. Queriam meter-me coisas na cabeça, ideias fixas, daquelas que não fogem. Era a única forma de ter ideias quem não consegue pensar. Os meus pensamentos eram outros, mas tinha que meter na cabeça encontrá-los. Parti, sem saber quando, como, para onde. Levei o meu corpo assim, sem mais nem menos. Andei, subi, atravessei, caí, desci, mergulhei, corri, parei, segui. Aguçei os sentidos sem saber com quê. Vi, ouvi, provei, senti, toquei, cheirei. Meti na cabeça tudo o que nela pode caber. Aromas, sons, texturas, cores, formas, sabores. Voltei de cabeça cheia de memórias em forma de ideia. Tentei arrumá-las por ordem alfabética, numérica, por ordem de chegada e de partida. Pus, dispus, repus. O pensamento tinha regressado, como se nunca tivesse fugido. Entre discussão, lágrimas, abraços, trocámos ideias. Afinal, ele não consegue dar um passo sem mim e eu não sei mexer uma palha sem ele. Ele põe-me imagens na cabeça e eu tiro-as de lá, quando preciso delas. Ele ajuda-me a organizar palavras e eu ajudo-o a desejar com elas. Eu levo para onde me apetece. Mostro-lhe lugares, coisas e gestos. Ele leva-me para onde quer. Conta-me histórias ao adormecer. E sonhamos, juntos, a melhor maneira de pensar. É fixe, não é? Este foi outro livro que eu fiz para uns italianos. E está ali, eu já vos passo, mas fiz uma animação também com ele. Pronto, ultimamente, deixa-me ver aqui. Olha que
uns podres todos. Agora. Ultimamente ando a fazer murais. Deve estar para aqui uma versão. Oh, é. O processo do mural. Arranja-se uma parede. Pinta-se a parede de uma cor fixe. Projeta-se. Há malta que sabe desenhar muito bem ou não. Fica projetado, traça-se, não? Pinta-se de uma cor ainda mais fixe, mais cor. Chamamos uns amigos para acabar aquilo. E acabas finalmente, as vezes de merdas e acabas, não é? Isto faz parte de um mural que eu fiz agora, com uma exposição na Underdogs. Está aqui. Correu muito bem ontem à noite. Nenhum de vocês veio, obrigado. Mas eu queria-vos falar, era aqui de um livro que fiz há pouco tempo. Opa, está aqui. Que é um livro de poesia. Eu vou-vos só falar deste porque eu normalmente acabo a conferência aqui. Deixem-me só falar-vos deste porque isto é realmente especial. É um livro de poesia, e como eu acho que é ingrato para o ilustrador ilustrar poesia, e mesmo paginar poesia para o designer, é uma coisa tão subtil e tão cheia de sentidos, que é complicado. Então fizemos um livro, na verdade, eu e a Dulce, que está ali. São dois livros, estão colados atrás. E agora tem texto de um lado, só texto, não tem nenhum número, nem código de barras sequer. E deste lado, tem só imagens. E a ideia é que quem leia o livro, que decida qual a imagem quer emparelhar com o texto. Eu, claro, tenho uma ordem, que eu escolhi uma ordem para e uma imagem para cada texto, mais ou menos, porque tem mais imagens do que texto. Tem o mesmo número de palavras, só que o texto às vezes ocupa duas páginas. E a ideia é que sejam vocês a fazer o emparelhamento. Eu estou muito interessado nesta ideia de... Tenho mesmo muito cuidado, que este livro é do tipo onde eu estou a ficar. Tenho mesmo muito cuidado. Está bem? Estou interessado em livros e em peças e em trabalho em que pressuponha a participação do utilizador. Uma das razões para vos trazer para cá para a frente é porque sou parvo, claro. Mas a mim interessa-me desorganizar-vos e não vos ter num sítio que vocês estão habituados a estar, porque estão muito mais receptivos quando mudam do que quando estão desconfortáveis. Pronto. E também é só por uma hora, ninguém morre. E na exposição, a exposição que fiz ontem na Underdogs não tinha título. Eu não valia assim, umas discussões sobre a ideia de título ou não ter título. Nenhuma das peças tinha título. Era uma... Não sei se tem ali imagens. Deixa-me só respeitar. Se há alguma imagem aqui... Não tenho. Mas pronto. Basicamente eram 33 peças que podíamos mudar de sítio e nenhuma delas tinha título. Porque se eu lhes desse título, fechava-me a ideia de sequência. Eu queria que as pessoas fossem de umas telas amarelas para as amarelas, das azuis para as azuis, ou que se as lessem em conjunto, ou que as lessem separadas. A conjunção destas três imagens é estética, não é? Há aqui uma ideia de etéreo, de explosão depois da água. Mas pode ser lido ao contrário, de cima para baixo, para cima, virá-las do avesso. E fizemos este livro em que o texto cai numa folha à parte da imagem e que se lê em duas partes. Assim está direito, não é? Consegue-se ler aqui. O texto de baixo está ao contrário. E a ideia é que tu tens que fazer a imposição do texto, tens que obrigar o texto a estar por cima da imagem para conseguires ler, para fazer sentido na leitura completa. E podes ler de trás para a frente, de frente para trás, mais uma vez, mas pressupõe que o utilizador, o leitor, tenha que fazer alguma coisa. Não seja simplesmente passivo e esteja à espera de uma resposta bíblica. Por isso é que vamos eliminar a parte das perguntas e respostas a seguir, porque eu não tenho nada para dizer a seguir. E o livro é todo serigrafado e tem os dois lados. Tem um lado serigrafado, que é super manual, e depois tem o lado da fotocópia no acetato, que é uma coisa completamente maquinada. E então a ideia é juntar
opostos e sempre testando estas barreiras. Numa entrevista para um jornal, ela perguntava um sentido disto, quer dizer, e na verdade não há grande, não é? A ideia é fazer, ir fazendo, ir pondo as cenas cá fora e pronto. Vá, perguntas. Ou nenhuma. Alguém quer colocar uma questão? Alguém é corajoso. Eu sei que eu sou muito explícito. Bem, então se calhar coloco eu. Forte. Como é que foi o teu percurso até conseguires sobreviver ou viver do teu trabalho? Não queiram sobreviver, vá lá. Sim? Mas põe nessa posição. É lixado, vá. Não vale a pena mentir, não vale a pena por aqui tornar isto uma coisa muito bonita. Pá, a minha história, eu fiz design na UA, em Aveiro, e depois, quando saí, tinha muitos problemas com a ilustração. E acabei por ir parar a Nova Iorque. Ainda estive em Barcelona, correu muito bem. Fui parar a Nova Iorque. Nova Iorque é preciso muita pasta. Eu não tinha pasta, não ganhei bolsa no primeiro ano. Emagreci 10 quilos, já não se nota, já estou outra vez. Voltei para casa, a minha mãe cozinha muito bem. Fiz um mestrado de ilustração lá e tive muita sorte. A história é muito fixe. Nós, no segundo ano, tínhamos aulas de tese, em que tínhamos de fazer um projeto. E normalmente iam lá ilustradores falar do trabalho e nós, este ano queríamos só diretores artísticos, queríamos só malta que nos pode dar trabalho. E veio, na altura, a Leanne Shepton, do New York Times, e toda a gente na SVA, tipo, se vocês terem uma ideia, mais ou menos 500 tentam entrar, entram 20, eu entrei porque sou estrangeiro, tinha que haver um puto estrangeiro. E então é verdade. E eu, como não tinha desenhos muito bonitos, não é? Isto não são desenhos em termos de craft, não é? De manualidade, não são coisas espantosas, não é? Havia lá gajos que desenhavam a algodão, não é? Desenhavam elefantes gigantes a algodão. Eu nunca podia competir com isso. E o que eu fiz foi peguei nas minhas tralhas todas, nisto que vocês estão aqui a ver, e encostei uma parede, com uma caixa de lixo, com o meu estirador, foi um trabalho de um caraças. E o professor teve-lhe a dizer, olha, este faz isto, este faz aquilo, e pedi-lhe para ela, agora escolhes onde é que queres começar. E ela começou, a quer começar por este gajo aqui. É o estranho, não é? O estrangeiro, o exótico. Mas vocês podem pensar nisso no curioso, não é? O tipo que não está a fazer o que o gajo lá está a fazer. Não é que eles estivessem a fazer, porque isto eram tudo gajos que são hoje em dia as grandes forças da ilustração por aqueles lados. E começar por aqui. Eu fiz exatamente o que fiz convosco. A ceninha do bonequinho que se aguenta, as merdas que... E passado uma semana, não é? Porque ela interessava-lhe alguém que resolvesse problemas. A cena editorial americana, até há 10 anos, era pouco conceptual. Era muito gráfica, eram desenhos muito, muito elaborados. Eles não têm essa tradição. Pá, e nós, felizmente, temos, não é? Nós temos a poesia com que apanhamos desde pequeninos. Essa queria dar-nos um mindset completamente conceptual. É super difícil ler poesia e lê-la e interpretá-la de uma maneira que não seja metafórica, que não seja uma figura de estilo. Não é? Pronto. E comecei a trabalhar para esses gajos. Claro, um gajo trabalha para o New York Times, toda a gente pensa que nós somos os maiores. E pronto, e foi a partir daí. Teve esse foi um break do caraças, não é? E depois é a cena, o truque é este, trabalho gera trabalho. Por isso, pá, façam merdas e ponham na net, e o resto é histórias. Eventualmente alguém vai apanhar. E sejam honestos com vos próprios nesse sentido. Foi a única coisa que eu fiz. Pá, eu ia fazendo. Pá, claro que tive um monte de palmadinhas nas costas, né? Voltei, depois comecei uma cena que era o Invisible Dog, era um espaço cultural, não sei quando lá. Pá, mas vocês têm essa merda aqui em cima, né? Esta feira é espetacular, estão cheios de cenas fixes. Eu tenho pena que nunca tinha. Eu estava a pensar, cara, nunca vi nada disto. Eu ia só lá uma cena que eu me lembro de ter visto. Pá, eu sou mais ou menos atento, não é?
E depois há os percursos normais, tipo fases e fases e fases. E pá, capa mole, não é capa mole? Pedra mole em capa. Não, pedra mole em. Sei que é dura. Isso. Água mole. Não, não, porque, isto porquê? Porque nós ganhámos um prémio com o livro, o azul, Roturas e Ligamentos, e não conseguimos ir ao palco, estávamos a pintar a parede, e pedimos a uma amiga nossa para dizer pelas capas moles contra as cabeças duras, porque é super difícil fazer uma merda de um livro com capa mole. Porque não sei o quê, porque estraga, porque... Ah pá, não. Este livro tinha que ser capa mole, é um livro sobre pele, sobre relações, tem que ser uma cena super levezinha, mas estás todo nu à frente do gajo. Com uma obscénica, eu no dia que recebi a obscénica na mão, pensei, fita fiz em capa dura, fui para casa e sonhei com essa porcaria. Mas, na verdade, tem que parecer uma revista, esta coisa é quase pornográfica, não é? Uma espécie de revista Maria Marada. Tinha que ser em papel de cochê, pá. E apanhei tanto na troma dos designers, aí papel de cochê, tinha que ser, não é? Ou seja, ter esta coisa de somos nós próprios e falamos de uma maneira específica e somos honestos. E não nos esquecermos que somos também comerciais, não é? Eu tenho que adaptar o meu trabalho ao objeto que vai ser ao fim, não é? Ou como é que se diz? O brief. Palavra de merda. Mas pronto, é isto. Não se preocupem com o estilo, não se preocupem com nada. Fazer, trabalho gera trabalho, o resto é... Eles vêm para aqui, ai, tal, é difícil, não é nada. Trabalhem, façam mil merdas, durmam também, namorem, vão à praia, o caraças, tirem férias. Mas mandem, façam propostas, inventem a vossa merda, publiquem os vossos livros. Ninguém me queria publicar esta porcaria. Um livro preto para crianças. Ai, é verdade, não passei, desculpa. É um livro do caraças. Ou seja, e troquem cenas entre vocês. Mas é isto, o processo é este. Já te respondi para aí 3 perguntas. Obrigada. Ora é essa. Mais alguém tem alguma pergunta a fazer? Não, está tudo. Não se atropelem. Fica tudo acagaçado. Uma coisa que estávamos aqui há bocado, tipo, vocês são todos freaks. Todos gajos esquisitos, tipo, todos meio mancos, com cabelos estranhos, né? É verdade, vocês são todos tipos estragados, né? No sentido de ninguém anda de fato e gravata. Pá, no bom sentido, é espetacular, não é? Gajos com camadas. E estávamos ali a olhar para você e pensar, foda-se, parte destes gajos daqui por 10 anos estão a trabalhar numa agência com vidas de merda. Não é? Porque acham que se calhar têm que fazer isto para... Pá, é preciso pagar a renda, é. Mas pá, se calhar não precisa ter empregada. Não sei. Há aqui, há um espaço, não deixem de ser freaks, mas não deixem de ser estragados. É só isso. Eu dava-vos a vida.